Olá, sou a professora Maísa Altaus. Sou graduada em Pedagogia e mestre em Educação pela UEPG. Minha trajetória com a formação de professores e com a didática não é recente. Iniciei na Universidade Estadual de Ponta Grossa em 1991, quando fiz concurso para a didática no Departamento de Métodos e Técnicas de Ensino. Como professora na Pedagogia e nas demais licenciaturas, minha prática profissional levou-me a eleger a didática como tema de minha pesquisa no mestrado. Também atuei como professora nos anos iniciais do ensino fundamental e também no ensino médio. O livro de Didática 1 foi estudado e produzido em parceria com a professora Denise Zanon, que atua comigo na UEPG no ensino de didática. Espero que essa disciplina possa contribuir significativamente na sua formação, ajudando a promover uma reflexão constante sobre o fazer docente. Acompanhe agora um breve clipe de apresentação da disciplina. Começando o estudo da disciplina Didática 1. Mas, afinal de contas, o que é didática? Por que o conhecimento dessa disciplina é considerado importante para a sua formação? De que forma ela pode contribuir para a sua atuação pedagógica na educação infantil, anos iniciais e também nas disciplinas pedagógicas do ensino médio? Pretendo que este curso de Didática 1 lhe dê subsídios para responder a essas e outras questões. Para tanto, a disciplina está organizada em três unidades. Unidade 1, contextualização da didática. Unidade 2, didática e ação docente. Unidade 3, metodologias didáticas. Primeiramente, será caracterizada e contextualizada a didática desde suas origens, com ênfase em seu objeto de estudo e seus elementos constituintes. A seguir, na segunda unidade, você estudará a respeito da didática e ação docente. Trataremos de temas e conteúdos relacionados às dimensões do processo didático na ação docente. A relação pedagógica na sala de aula, tendo o professor como mediador, bem como questões sobre interdisciplinaridade e transposição didática, também estarão presentes na segunda unidade de trabalho. Por fim, na unidade 3, você analisará as metodologias didáticas, pois o fenômeno ensino intrinsecamente complexo interliga-se com uma série de outros elementos da didática escolar. Em outras palavras, pensar em métodos e técnicas de ensino abrange também compreender a sala de aula como um grupo social, na qual as trocas, interações afetam a todos e a cada um dos sujeitos envolvidos. Dessa forma, os temas de interesse da didática ampliam-se na terceira unidade de estudo e diversificam-se a partir da ideia de ensino, formando uma teia que conecta e relaciona esses elementos. Uma dica importante: além da leitura do material impresso no livro, da realização das atividades presentes na plataforma, você também deverá extrapolar, ou seja, ir além, procurando pesquisar, ler as sugestões que se fazem presentes ao final de cada unidade. Caro aluno, cara aluna, lembre-se que conhecer didática implica compreendê-la enquanto disciplina pedagógica presente na formação docente, que articula as dimensões humanas, técnicas e políticas do processo pedagógico escolar. O ensino, objeto de estudo da didática, será nosso principal foco de investigação durante a disciplina. Ensinar é estabelecer vínculos. Ensinar é apresentar conteúdos numa perspectiva relacional.
Ensinar é intervir, é ajudar o aluno em suas construções. Ensinar é preocupar-se com a aprendizagem dos alunos. Ensinar é organizar situações didáticas, é planejar. Seja bem-vindo à Didática 1. Sucesso e bons estudos!